Amigos do Kega Sucesso, tudo bem? Quanto tempo? A gente ficou um tempo aí sem postar vídeo, sem fazer comentário algum de algum assunto importante, assim. Mas hoje eu tô aqui para dizer que a gente está de volta e para agradecer a vocês, porque nesse período o Kega Sucesso recebeu muitos acessos, muitas pessoas agora estão fazendo parte da comunidade, estão colocando seus depoimentos lá. E eu queria dizer que é muito importante esse espaço, é muito importante ver que o pessoal está comentando, está começando a saber o porquê que o Quero Acesso veio. E eu queria agradecer o apoio de todo mundo. E eu gostaria de continuar pedindo para vocês participarem mesmo do Quero Acesso, trazendo os temas que vocês acham importante, que vocês querem saber de alguma coisa, querem discutir. Por exemplo, acessibilidade nas ruas, acessibilidade em locais públicos, como banco, como escola. E o Quero Acesso tem essa função, levar as pessoas a discutir esse tema que é tão importante, que é o acesso, e que todo mundo tem o direito a ter o acesso à educação, ao lazer. Então, independente da sua condição, o Quero Acesso veio para ficar e eu agradeço do fundo do coração o apoio de vocês. Obrigada mesmo por estar curtindo cada coisa que a gente coloca lá. Mas muito mais do que só curtir, é bom que as pessoas criem uma consciência que não se deve parar em locais que não são para vocês, né? Tipo, tem uns locais que são apropriados para deficiente e tem pessoas que ainda, infelizmente, não respeitam, né? O Quero Acesso veio também para mostrar e para cobrar o tanto de lei que é criada para essas pessoas, mas a gente não vê isso sai do papel. Então eu quero dizer para vocês que sozinho a gente não consegue nada. Muito obrigada e até o próximo vídeo.